Olha, campo ou bola? Eu quero bola. Show. Esse é real de volta. Eu tô afirmando, devolvendo o real dele, ó. Valeu. Calma, João.
Ei, calma, calma, porra. Tá na boca, porra. Era agoniado de mim, né? Eu penso tanto em você que me esqueceu de mim. Eu não consigo aceitar sem você. Meu coração não é de mim, eu quero você. Depois que você foi embora, eu não vou te salvar. Pelo menos tem desculpa, não, volta aí. Vai, vai, vai.
É de novo aí! Anda, Pedro, Pedro, anda, Pedro! Saiu, saiu, troca! Ei! É de novo! Yeah.
Agora,
Hello.
Yeah.
sei. Pra tirar essa música, por favor. Tá bom,
fora do freio da vida. O gelador tá do lado, a segurança de frio. Sempre tem bem se lutado. Aqui tá marcando 19:35, mas meu relógio está diferente. Aqui é que eu comecei antes. Olha lá! Ai! Pessoal lá. Pronto aí. Valeu, beleza. Valeu, pessoal. Obrigado aí, viu, por ter vindo. Agora quem entrega as pratas agora? Isso. Tá sem camisa. É do esporte. Olha aí. Vamos aí, vamos aí. Não, não é nós não. É não, é eles. Aí, ó. Vem, rei. É, Maguinha. Agora a tática era que eu tinha. Essa é a minha tática de ganhar, tem que ir de boa. Vai, Davi ali, Davi tá ali, Davi. Aqui também, né, não?
Grava ali, cara, recebendo. Grava aí, Davi. Olha pra cá, ó. Fica atrás dele. Eu tomo a cadeira do outro lado. Aí. Ele consegue? Consegue. Dá pra pilotar? Agora o primeiro lugar. Denilson, entrega o primeiro lugar, Denilson. Aí, Denilson. Posso entrar já? Agora, como é que pilota? Deixa eu segurar aqui. Deixa eu tirar a foto desse melhor goleiro. Aí, ó. Boa. Deixa eu ajudar aqui. Eu tirar esse daqui, aí tá ficando com o outro. Escolhe, escolhe, escolhe. Bota pra ali, ó. Olha lá, entrega. Você quer entregar? Eu fui entregar. É. Oi. E aí, o melhor jogador, Rodrigo? Quem é? Escolher o Ale. O melhor goleiro. Vai, escolhe aí. Eu não escolho, não. Quem escolhe? Não deu o melhor para o cara. Então dá o melhor para o meu filho. Entendeu? Próximo é o ar. Aí, pronto. Aí, não, é campeão. Melhor jogador agora? Quem é o melhor jogador? Como é que vai ser definido? Primeiro melhor jogador? Quem vai ser? Quem vai ser, Totão, o melhor jogador? Você é o goleiro do time deles? Pronto, aí. Agora o troféu de campeão. Agora vamos entregar aqui o troféu de campeão para o capitão do time Gigantes da Bola. Aí. Vamos lá, capitão, receber aqui. Parabéns aí, meu irmão. Aí. Aí sim, garoto. Deu um time, vem, Juliette. Pronto, vou parar a gravação. Vamos, Juliette.